Bem-vindos ao Criar um Sim. É aqui que a sua história e seus personagens começam. Selecione e experimente. Selecione os ícones do topo para dar um nome ao seu Sim. O visual é importante. Selecione o Sim para escolher as roupas, penteado, tom da pele, maquiagem, forma do corpo e mais. Crie você mesmo, alguém que você conheça ou uma celebridade. Quem é seu Sim? O que ele vai fazer? Primeiro, escolha uma aspiração, que é um objetivo de vida. Selecione um dos ícones na parte esquerda da tela. Ebony Sig. Matisse Owalike. Wobby Azar. Taroy. Oh, Zisamba. Skimbo Jorm. Rainik. Ooh, From. Febine Bopsani. Gusha Blanco. Muisto Quopa. Christine. Ebal Lange. Pena Swarbo. Barta Nibé. Sebabdi Hope. Skimbo Unabla. Bem-vindos ao The Sims 4. Vamos mostrar todas as histórias malucas que vocês podem contar nesse jogo da vida. Seu Sim deve entrar na casa com a Alex. Selecione o retrato da Alex e pressione o botão R3 para segui-la com a câmera. Então, selecione qualquer lugar no chão e selecione vir para cá. Se você não souber onde um Sim está, selecione o retrato dele para encontrá-lo. Os Sims têm necessidades básicas. Agora, o seu Sim está com fome. Não se preocupe, a Alex vai preparar uma refeição para o seu Sim. Avenue Smishy. Brugie. Sistune Turib. Pifatow. Gamerish. Você precisa saber como controlar a câmera para ver as coisas que precisa ver. Use o controle direito para controlar a câmera. Experimente agora. Figuras!
Selecione objetos para dar ordens ao seu sim. Por exemplo, selecione a comida feita pela Alex e diga ao seu sim para pegar uma porção. Os relacionamentos são muito importantes para as histórias e para a necessidade social dos Sims. Selecione a Alex e selecione Conhecer para ver o seu Sim iniciar uma conversa. Experimente as opções de amizade ou romance para contar as histórias que quiser. Olhe para o topo da tela para ver como a conversa está fluindo. Os Sims precisam de dinheiro para pagar contas, comprar itens melhores para casa e até comida. Felizmente, a Alex conseguiu arrumar um emprego legal para o seu Sim a partir de amanhã. Você pode escolher um trabalho diferente mais tarde, se não gostar desse emprego. Você sempre pode fazer escolhas pelos seus Sims. A Alex tem um presente de boas-vindas para o seu Sim.
Que guia mais incrível! Você precisa abrir o inventário do seu sim para ver o que é o presente. Pense no inventário como o bolso do seu sim, mas com espaço ilimitado. Ai, bolsos mágicos! O seu sim recebeu vários itens legais da Alex. O presente inclui sementes para o jardim, um livro e algo para decorar a casa. Valeu, Alex! Os sims têm uma aspiração, que é um objetivo de vida. Selecione o ícone da aspiração na base da tela para saber mais sobre a aspiração do seu sim. Toda aspiração tem seus marcos, que são divididos em diversos níveis. Para avançar para o próximo nível, cumpra os objetivos. Seu sim está no caminho certo, já que é um funcionário dedicado e aproveita a vida. Arba Seb, Arba, Sabem Binafta, ho ho! Yips.
Swarpsa! Beseek! Miss Pizzoy. Os Sims precisam dormir para satisfazerem sua necessidade de energia. Selecione a cama e mande o seu Sim dormir. Assim, ele estará pronto para o emprego novo amanhã de manhã. Sims felizes são funcionários produtivos. Thank you.
Bom dia, flor do dia! Seu Sim precisa se preparar para o primeiro dia de trabalho. Selecione o chuveiro para o seu Sim tomar uma ducha e satisfazer sua necessidade de higiene. Os colegas não gostam de Sims fedidos. Selecione o vaso sanitário para solucionar sua necessidade de bexiga. Prometemos que não vamos olhar. O café é delicioso e dá um bocado de energia. Selecione a cafeteira para preparar uma xícara. Thank you.
Karuste Halkay. Chongubi, Shabashu Kanumi, Wambavoy Yambalala. Mkafloof? Kabuna. Kuya Slekem. Oh, Kanchibo Lava.